E essa receita de guacamole, quem me ensinou foi um dono de restaurante mexicano e hoje eu vou ensinar ela para vocês. Em uma tigela eu vou colocar o abacate bem maduro e amassar com um garfinho que ele fica assim meio um purezinho, mas com pequenos pedacinhos. Aí a gente já pode adicionar o suco de dois limões, meia cebola roxa picada, meio pimentão verde picadinho, uma colher de chá de pimenta dedo de moça, uma pitada de pimenta cayena e meia colher de chá de sal. Aí é só misturar tudo muito bem e já tá pronto!